Fiesta 1.0 Supercharge. Veio para fazer o serviço aqui no charge dele, mas o problema não era o charge, né? Chegou aqui, tava fazendo um barulho danado, mas era uma ventoinha. Tava fazendo barulho. O cano do ar-condicionado tava pegando nele aqui. Esse caninho aqui embaixo. Tava tocado ali na ventoinha e fazendo um barulhão danado. Aí resolveu o problema dele. E o esticador da correia que tava danificado ali e tava patinando também. Aí foi trocado. Aí tá tudo certinho agora aqui com o charge. Dá uma funcionada pra ver.